Rory, quer consertar as coisas com seu filho? Não conseguiria olhar nos olhos dele. Financiamento atrasado, devendo pensão, tudo culpa minha. Rory, tem certeza de que tentou tudo? Tudo não. Eu tenho uma chance única. Você é o fuzileiro? Isso. É o ex-presidiário? É, eu cumpri pena, mas não precisa ficar apontando o dedo pra mim. Tô Vai! Para de falar. Álcool não detectado. Em uma semana, o prefeito vai dar uma festa na noite da eleição. Vai ter grana lá, como vocês, seus idiotas, nunca viram. É a sua primeira vez? Eu sei o que eu tô fazendo. Tá meio tarde pra mudar de carreira, né? Tem o quê, 60? Vem cá, só uma coisa. Eu tô dando instruções e ninguém tá respeitando. Só fala, eu tô armado. Tá fazendo o quê? Tomando notas. Notas sobre uma conspiração criminosa? É muita informação. Anda! Todo mundo no chão! Abaixem-se! Amarra eles! A gente tem 6 abraçadeiras, gênio. Eu tô armado, hein? Temos que achar esses caras antes da polícia. E acabar com eles antes de abrirem o bico. Todos na Nova Inglaterra estão atrás da gente. Eu tenho que falar com você. Preciso muito de você, doutora. Eu estaria infringindo a lei. E se eu te levasse como refém? Assim, sabe, com a sua permissão? Que conversa estranha é essa? Você vai amar ele. Rory, você tá dirigindo perigosamente. Tô no meio de uma perseguição em alta velocidade. Pensa na pessoa que você quer ser. Que tipo de pessoa você queria ser? Você vem comigo. Mas sou refém deles. E psiquiatra. Você ganha mal. É, bom.